Olha, nós já estamos de volta e temos uma resposta para a comunidade que mostramos aqui protestando pela falta de água, um problema sério que já vem durando pelo menos 20 dias. Nossa equipe já entrou em contato com a Manaus Ambiental, que diz que vai enviar imediatamente uma equipe até o local para fazer uma vistoria técnica, identificar o problema e resolvê-lo imediatamente. Obrigado a Manaus Ambiental pela pronta resposta. Hoje é dia de Nossa Senhora da Conceição e a equipe do programa da comunidade traz para você, neste momento na tela, toda a programação para esta tarde. Quem nos informa de todo o itinerário e como vai funcionar é a repórter Sara Alencar na tela do Agora. É isso mesmo. A primeira missa começou às 7h30 da manhã e foi presidida pelo padre Charles Cunha. Às 10 horas, outra missa deve ser celebrada aqui na Igreja da Matriz. E à tarde, os festejos em homenagem à Nossa Senhora da Conceição, padroeira do Amazonas, devem continuar. Às 15 horas, tem a reza do terço. Às 16, o ofício de Nossa Senhora. E às 17, a tão esperada procissão, que esse ano teve o trajeto alterado devido a obras na Avenida Eduardo Ribeiro. Cerca de 80 mil fiéis são esperados. Os bispos da América Latina decidiram que a coleta do dia 8 de dezembro será destinada aos cristãos perseguidos na Síria e no Iraque. E para encerrar o dia, a tradicional Missa Campal, que vai ser realizada no cruzamento da Avenida 7 de Setembro. A missa vai ser celebrada pelo arcebispo de Manaus, Dom Sérgio Castriani, e o padre Charles Cunha. Para mais informações, acompanhe os nossos telejornais. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigado, Sara, pelas suas informações. Olha, neste momento nós mudamos de assunto para trazer os detalhes sobre a situação de insegurança e violência que vive a cidade de Parintins. Você que nos acompanha em Parintins pelo canal 22 sabe muito bem do que eu estou falando e a situação tende a piorar. Nas últimas horas, tiroteios acabaram tirando ainda mais a paz dos moradores e espalhando medo pelas ruas de Parintins. Quem vai nos atualizar de tudo o que está acontecendo é nosso correspondente em Parintins, Tadeu de Souza, direto dos estúdios da TV em Tempo, em Parintins, na tela do Agora. Alô, amigos do programa da comunidade. A cidade de Parintins está assustada com a onda de violência que vem acontecendo aqui desde o último final de semana. Para você ter uma ideia, nas últimas 24 horas, 4 pessoas foram baleadas aqui em Parintins. Na tela do Agora. O primeiro caso aconteceu na madrugada de segunda-feira, 7 de dezembro. As vítimas são jovens Elmer Silva dos Santos, 25 anos, e Carlos Alexandre Mourão, 28 anos. Segundo familiares, os dois retornavam de um arraial religioso quando dois homens em uma moto Titã cor preta abordaram os dois e passaram a atirar contra os mesmos. Ele não esperava. Quando ele dobrou o canto, o tiroteio começou. O motivo ninguém sabe por que foi. E a minha mãe está desesperada e nunca tinha acontecido isso, né? Agora a gente está, a nossa cidade está violenta mesmo, que a gente está querendo justiça agora. Outro caso aconteceu na noite de ontem, quando uma adolescente de 15 anos e uma criança de 11 foram alvejados com tiros disparados por dois homens, também numa moto Titã de cor preta. O caso aconteceu no bairro Paulo Correia. A criança foi liberada agora há pouco e a adolescente continua em observação. Eu e os meus outros dois amigos estavam sentados na frente de casa, aí depois passou um homem de moto, aí parou lá no canto um pouquinho. Aí quando a gente olhou pra ele, ele tirou uma arma. Aí quando a gente correu, ele atirou, deu 3 tiros. Aí um pegou em mim e no meu amigo. Ontem, o vereador Ernesto de Jesus, do PTN, cabo da reserva da Polícia Militar, fez uma denúncia na sessão da Câmara Municipal. Ele disse que está de posse de uma gravação onde o acusado de matar o sargento PM Fernando Júnior diz que matou o militar porque recebeu ordens de Manaus. Temos aí uma informação que nós vamos levar até o delegado, né, para que ele possa se apropriar disso e tirar as conclusões dele, mas eu não tenho dúvida que o sargento Fernando Júnior não foi um crime qualquer. Amaral, ontem o comandante-geral da Polícia Militar esteve em Parintins, no princípio da tarde, passou algumas horas aqui numa reunião com o comando local da Polícia Militar, com o tenente-coronel Valadares Júnior. É aquilo que a gente vem falando aqui no programa da comunidade. Precisamos estruturar os órgãos de segurança em Parintins.
Nós precisamos estruturar a delegacia de polícia. A delegacia de polícia continua funcionando precariamente. Repito, em que pese o trabalho, em que a dedicação integral dos delegados, mas faltam investigadores, falta muita coisa para que nós possamos ter um trabalho a contento aqui em relação à Polícia Civil. A Polícia Civil está desaparelhada no município de Parintins. Da mesma forma, a Polícia Militar, o efetivo reduzido, uma situação, às vezes a informação que tem, que não tem gasolina para as viaturas, não tem gasolina para as motos, fica uma situação, enquanto isso, nós estamos assistindo essa onda de violência. 4 pessoas, das últimas 24 horas, sofreram tentativas de homicídio aqui no município de Parintins. Volto com você aí no estúdio, Amaral. Obrigado, Tadeu de Souza, direto de Parintins, atualizando para a gente as informações sobre a onda de violência. A gente fala onda de violência, você da capital deve estar dizendo assim, poxa, Amaral, mas aqui na capital, num fim de semana, morre muito mais gente do que isso. Pois é, meu amigo, mas aqui na capital tem 2 milhões de habitantes. Não é o caso de Parintins, que é ainda uma cidade tranquila. E que, notoriamente, nós observamos a ação do grupo organizado de facções criminosas que operam o tráfico de drogas numa tentativa de desestabilizar a segurança pública em Parintins. E quando isso acontece, também é o momento da Secretaria de Segurança Pública se reunir com a Polícia Militar, com a Delegacia Geral e mobilizar uma força-tarefa. Está na hora de colocar ordem em Parintins, porque senão a situação tende a se agravar. A presença do comandante-geral da Polícia Militar em Parintins já é um bom indicativo. Já é um indicativo de que haverá, sim, uma providência mais efetiva dentro do policiamento que faz a Polícia Militar. Mas é necessário também a investigação. O trabalho de investigação, coordenado por uma força-tarefa, pode com certeza identificar quem são os autores desta tentativa de desestabilizar a segurança em Parintins e tirá-los rapidamente de circulação, porque pode ter certeza de uma coisa: é gente envolvida diretamente com o tráfico de drogas. É gente, sim, que recebe ordem da capital para desestabilizar a situação de segurança em Parintins e, dessa maneira, abrir espaço para o tráfico de drogas. Você que nos acompanha em Parintins, obrigado pela audiência ao longo de toda esta edição do Agora. Você da capital e de todo o interior que nos acompanhou, obrigado pela audiência também. Lembrando que às 6h20 tem Jornal em Tempo. Uma ótima tarde para você e até lá.